Olá pessoal, vamos lá, vou passar uma informação para vocês aí que tem um Cherry QQ, tá? Em breve eu já vou entrar com vários vídeos novos aí, os veículos novos também, da plataforma aí Caoa, ok? Tigo 2, Tigo 3, Tigo 5, o 7, o 8, tá? O Horizon 5 e o 6, tá? Em breve vou entrar com esses vídeos desses carros aí, para ajudar muita gente que tem um carro aí, da plataforma Caoa, ok? Desde já agradeço vocês também que estão inscritos no meu canal. Forte abraço para vocês aí e a família aí. Para você que está chegando agora aí, que não tem conhecimento do meu trabalho. Vamos lá, esse aqui chegou para mim fazer um serviço, tá? Esse veículo aqui, essa cliente aqui já é antiga minha aqui, desde a época quando ela comprou o carro e deu para a filha dela. Esse Cherry QQ, tá? Esse é 2012, tá? Ele vem com essa plataforma aqui, com essa carroceria, vem até o 15, tá? 2015, o primeiro semestre, tá? O segundo semestre de 2015 já entra o New, né? Entra um motor 3 cilindros, ok? Bom, esse carro chegou pra mim aqui com um barulho, tá? Eu vou ligar o carro ali, funcionar o carro. Essa cliente aqui é de São Paulo, tá, pessoal? É de São Paulo, aqui da capital aqui. Para quem não sabe, eu estou aqui em São Paulo, na capital, na Avenida Itaberaba 3390, Zona Norte. Esse carro tem um barulho aqui, tá? Que geralmente esse barulho que tá aqui, ele confunde o mecânico, tá? Ele confunde o mecânico, o técnico aí, porque a pessoa fica na dúvida. É problema na caixa de direção? É problema na bomba da direção? O que troca, né? Eu vou falar aqui de barulho barulho quando você esterça o carro, tá? Quando você esterça o carro pro lado direito ou pro lado esquerdo, ele faz barulho. Eu não sei se vai apresentar agora aqui, porque tá no tapete ali. Mas deixa eu ligar aqui, ó. Deixa eu abaixar mais o carro aqui, que tá um pouco no alto. Esse carro tá com 70 mil, tá? 70 mil. Esse carro aqui foi colocado os bancos, tá? Do HB20 aí, ó. Hyundai HB20 2020 22. Esses bancos aqui foi colocado o HB20, ó. Depois eu vou falar a respeito desses bancos aqui, ó. Você vê que ficou perfeito, tá? Ficou perfeito. Ficou perfeito aí, ó. Esses bancos aqui fica até mais fácil, fica até mais macio para você dirigir o veículo. Aqui foi colocado esses bancos, foi usado o trilho, o mesmo trilho, tá? Mesmo trilho do banco original. A única coisa que muda é isso. Vai ter que soldar o trilho do antigo, do original, em cima desse aqui. Bem simples fazer. Esse carro aqui, como eu disse, vou voltar ao assunto aí. Quando você esterça o carro, ele faz barulho constantemente aqui, ó. Deixa eu colocar a tampa aqui, ó. Você que tem um carro desse modelo aqui, isso aqui serve para outros modelos também, tá, pessoal? Essa informação aqui serve para todos os veículos. Caoa, Cherry, essa plataforma aqui mais antiga. Outras marcas também aí, outros fabricantes. Aqui, ó. Deixa eu fechar aqui o vidro. Não sei se vai apresentar aqui, tá? Você esterça a direção para um lado direito ou para o lado esquerdo, faz o barulho o tempo todo. Barulho o tempo todo, tá? Aqui não vai apresentar não, mano. Não vai apresentar não. Mas você esterça o volante pro lado direito e pro lado esquerdo, ou pro lado direito ou para o lado esquerdo, ele faz o barulho, tá? Faz um barulho. E a direção fica dura, tá? A direção fica dura. Eu vou dar uma dica pra vocês aí, ó. Como eu falei, isso é pra qualquer carro, tá? Deixa eu desligar aqui pra não esquentar. Tem que ser essa informação que serve pra qualquer carro, tanto nacional, importado, antigo, novo, seminovo. Você esterça o carro pro lado direito e pro lado esquerdo e faz barulho na caixa e fica duro. Às vezes fica duro, às vezes fica mole, tá?
Esse problema aqui é o nível do óleo que tá baixo, tá? Esse problema que tá aqui, ó. O nível do óleo tá baixo. Por que que tá baixo? Porque tá vazando óleo. Tá vazando o ATF aqui, ó. O nível do óleo tá baixo. Tá baixo e o óleo tá parecendo óleo de motor, ó. A cor do óleo. Isso aqui é vermelho, tá? Não é preto. Então você vê que a quilometragem que tá ali já passou da hora da troca, né? Já passou do prazo da troca. Para quem não sabe, o óleo de direção, fluido de direção aqui, tá? Ele é trocado a cada 40 e 40 mil, tá no manual, tá? Uma troca de óleo, você pode economizar uma grana, tá? Um belo de uma grana, porque o óleo, quando ele começa a perder o componente dele, ele começa a danificar, problema de caixa de direção, começa a dar vazamento nos retentores, do lado direito ou lado esquerdo, né? E você evita gastos elevados, tá? Esse carro aqui, como não apresentou barulho aqui, que eu devido por causa de tá no tapete aqui também. Tem um tapete aqui, ó. Mas é bem simples de você identificar. Às vezes fica duro, às vezes fica mole. O problema desse carro aqui é que o nível do fluido ATF aqui tá baixo, tá? Aí você pode falar pra mim, pô, mas o meu aqui ele tá com o nível certinho. E quando eu esterço pro lado direito ou pro lado esquerdo, fica duro. Quando você esterça pro lado direito e pro lado esquerdo fica duro, provavelmente você tem um problema na caixa. Quando você esterça só pro lado direito ou só pro lado esquerdo, fica duro, você tem problema na bomba da direção, tá? Problema na bomba da direção. Aqui, ó. Geralmente quando eu pego esse tipo de defeito, que eu já gravei vídeos aí a respeito disso, aqui tem uma válvula aqui dentro, aqui, ó. Tem uma válvula aqui dentro. Ela costuma soltar. Essa válvula que vai nesse parafuso aqui, ó. Válvula de pressão, tá? Ela costuma soltar. Já peguei vários antigos em Cielo. Já peguei vários antigos em Cielo. O Face, né? O S18. QQ já peguei vários também. Aí o cliente, o que o pessoal faz? Troca a bomba, né? Às vezes você tem que dar uma atenção tirar essa mangueira aqui, tirar o parafuso aqui, ó, e ver a válvula. Tem uma válvula aqui dentro, aqui, ó. Aqui, ó. Aqui dentro. De repente ela solta, ou tá engripada ou tá travada. Se tiver engripada ou travada, sem chance. Tem que trocar a bomba, tá? Então fica a dica aí. Se o veículo esterça, às vezes fica duro, é a bomba. Se você esterça pro lado direito, esterça pro lado esquerdo, tá manobrando o carro, esterçando pro lado direito ou pro lado esquerdo, constantemente apresenta esse problema, o problema tá na caixa. Agora, se de vez em quando ele apresenta, quando você esterça para a direita, às vezes apresenta, e às vezes você esterça para a esquerda, às vezes apresenta, você tem um problema na bomba. Geralmente quem mexe com caixa de direção, quem trabalha com caixa remanufaturada, recondicionada, que mexe com parte de caixa de direção, o pessoal que trabalha para remanufaturar ou recondicionar a caixa de direção, fazer a própria caixa, ou mexe com bomba também e mangueiras, né? Sabe o problema quando ocasiona dessa forma, tá? Porque às vezes, eu já atendi aqui já, o cliente estava com um problema desse, trocou caixa de direção, ficou a mesma coisa. Gastou um valor alto, trocou caixa de direção, que uma caixa de direção desse carro aqui é quase R$4.000, trocou caixa de direção, não resolveu o problema, aí trocou a bomba, aí resolveu o problema. Então tem que saber certinho fazer o diagnóstico, porque às vezes, né, se fez o diagnóstico, a avaliação errada, vai gerar o custo alto e vai ter que pagar, né? O cliente paga, faz e continua o problema. Nesse caso aqui, o problema tá aqui, ó. Olha o problema aqui, ó. Olha como é que tá tudo molhado de óleo aí, ó. O problema tá aí, ó. Vou trocar essa mangueira aqui, ó. Vou trocar ela, essa mangueira. Vou trocar o fluido de direção. Vou deixar no nível, tá? Porque ele tem ele marca aqui, ó.
Ele marca aqui, ó. Só que ele sempre marca pela parte de dentro aqui, ó. Atrapalha, ó. Tem um aqui, ó. Ó. Não sei se dá pra mostrar aqui, ó. Máximo e mínimo. Aqui, ó. Mínimo e máximo. Quer saber onde tá, se é o máximo, se é o mínimo? Só acompanhar esse acabamento aqui, ó. Colocando o óleo até aqui, ó. Nesse acabamento aqui, ó. Da peça. Colocando até aqui, acabou. Precisa colocar até a boca. Se colocar até a boca, na hora que funcionar, vai sair o excesso pelo respiro aqui, ó. Essa tampa tem um respiro, ó. A tampa tem um respiro aqui, ó. Ela tem um respiro. Então vai jogar pelo respiro aqui, ó. Tá ok, pessoal? Então é isso aí, tá? É isso aí. A gente vamos trocar essa mangueira, trocar o fluido de direção, deixar no nível, fazer a limpeza aqui, ó, tá? Fazer a limpeza, trocar todinho o óleo de direção, fazer uma limpeza e colocar uma mangueira, deixar no nível correto aqui, ó. Não vai ser preciso trocar, eu já falei para a cliente, não vai ser preciso trocar a caixa de direção, não vai ser preciso trocar a bomba de direção, porque você não tem problema. Se não tem problema, não tem necessidade de trocar. Então você tem que trabalhar em cima do problema presente que está no carro, né? Não gerar custo elevado. Porque se vai colocar caixa de direção, eu estou na dúvida, é caixa de direção ou é bomba de direção? Vamos trocar os dois. 4.000 lá, pode colocar mais 1.000 aqui, tá? Só de peça gastam uns 5.000, tá? Fora a mão de obra, fora o óleo, né? Então, fora a mangueira, que o problema está visível aqui, ó, é a mangueira. Então, é isso aí, tem que saber executar o defeito que está presente para resolver o problema que está no carro, né? Não gerar custo mais elevado para o cliente. Tá ok, pessoal? Então, espero ter ajudado. Já gravei um vídeo falando a respeito desse problema aqui, tá? Já está nas redes sociais aí, já tem um tempo. Então, estou colocando outro aí. Forte abraço a todo mundo aí, Deus abençoe vocês e a família aí. E quem tá chegando agora aí, ó, seja bem-vindo, tá? Seja bem-vindo à realidade. É isso aí, forte abraço.